Vorsicht! Seht euch das an! É um tanque, é o tanque, nasceu do seu lado o tanque. Já acertei uma nele. Ah, ele me detonou, que maldito, velho. Passou por cima de mim, foge, foge. Tô fugindo, cara. Nossa, cara, tô com um Nossa! Tô com 1%! Eu vou fazer esse filme, eu vou fazer. Acho que agora ele não me viu. Então fica você aqui, eu vou, tá? Agora, na hora que eu falar já, você atira uma nele. Atira uma nele, Titi. Aê, trouxa! Chupa! Vamos subir nele. Lazarei, maldito. Nossa, quanta explosão aqui! Alô? Chupa, trouxa! Ah, vou pegar esse filho da puta, Titia. Vamos lá, vai, vem! Vem comigo, Titia! Vem comigo, Titia! Sprengladung platziert! Vai, vai, mais um, Titi, mais um, Titi! Ai, eu não consegui! Ah, trouxa! Trouxa! Vai, trouxa! Vai, já tá aparecendo. Aqui, ó, ó, ó. Aqui, ó, marquei ele. Pega esse filho da puta aí, pega esse filho da puta. Aê, chacuzão! Trouxa! Chupa, trouxa! Oh. Trouxa, filha da puta. Tem outro? Dinamite. Tem condição? Eu tenho uma C4 só. Tomamos o objetivo Charlie, soldados. Eu tenho duas C4 e ele tá me vendo aqui, ó. Ah, ele me viu, vovô. Morri. Tá, então se esconde que ele não te viu, não. Ele não te viu. Não me viu porque eu tô aqui bem embaixo do tanque, colega dele. Agora ele vai morrer que eu vou ter duas bazuca, duas C4 e a granada de tanque. Puta merda! Vai, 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 Titir! Outro! Mais um, Titir! Vai ficar lindo esse filme, velho! Boa! Aê! Aê! Que da puta, morri que tem cara aqui, tem outro tanque! Nossa, tô vendo aqui. Eu não consigo estourar um tanque e reviver você. Estamos perdendo. Ele vai ser o primeiro. É, tá difícil estourar tanque sozinho aqui, viu? Eu soltei duas C4, uma bazucada, granada de tanque. Ah, brincadeira. Minha vez tem tanque que eu tô com duas. Eu tô com duas bazucas, minha vida está estante. Ah, vamos destruir, vamos explodir! O objetivo de hoje é nosso. Onde você tá? Pronto, o médico veio me ajudar. Médico! Tô filmando, eu tenho um favor de você. Vai! É, no respawn deles lá, ó. E a... Ah! Ó, tem dois aqui, ó. Onde... Não vi esse assalto. E eu acertei ele, hein, mano. Peguei, muito peguei. Tiro. Cuidado que tem mais dois, hein? Olha, tinha um cara entre as caixas aqui, ó. Peraí, segura aí. Porra, matei um, salvei dois. Vou colocar isso no filme, velho.
Valeu, Bubu. Tem alguém atirando ainda? Aonde?